off. I got me old fiddle and the sun's coming up. I got cakes on the griddle. Life ain't nothing but a funny, funny riddle. Thank God I'm a country boy. Trailerando. Estamos no Rodoanel, indo para Tambaú, onde vamos rever os amigos do tempo do colegial. Hoje fala ensino médio, né? Mas esses aí são do colegial mesmo. É, esses são do colegial. Meus amigos de escola, a gente era a turma mais unida, né? Os bagunceiros. E agora nós estamos indo para Tambaú, que o Cássio, ele é fazendeiro, tem uma fazenda lá. Sempre foi, né? A família sempre foi. E nós também na fazenda do Cássio, lá em Tambaú. Pra se ver, pra fazer churrasco, pra fraternizar.
lá dentro do rio, né? Tinha ponte e tinha passava de cavalo do lado. Então, aqui é a casa antiga, né, do administrador quando entrava na fazenda. Aqui tinha aqueles. Tinha o sinão, né? Que o pessoal pra chamar a turma, tinha uns. Era uns 15 metros de altura, não sei se você lembra disso aí. Tinha uma tabu e entrava aqui. É. Mas você falou que a casa tinha, tem quase 100 anos, né? Essa casa. Quase 100 anos. Onde é que nós estamos, Cássio? Aqui na antiga Santa Carolina. Fazenda Santa Carolina. Carolina. Qual é a história da fazenda? Tava indo bem. Tava indo bem. Ele acha que todo mundo é ator. Depois eu volto. Qual que é a história da fazenda? Quem era a fazenda Santa Carolina? Qual que é a história da fazenda? A história era do, se eu não me engano, do Alfredo Guedes. Né? Na crise do café ele não aguentou. Meu avô comprou. Ele tá desde a família desde 1929, né? Pra, uau, até agora. Que legal. Né? Aí ela foi dividida, né, aqui em 5 partes. A outra fazenda, a Limeira, ficou para 2 primos e o Ipiranga para outro primo. Chegar agora. Pomar é de um. O que ele fez? Ele tirou toda a... e deixou a tijolo à vista. Tirou o reboque. Tirou o reboque, deixou o tijolo. Aqui era uma piscina e ali um campinho de futebol. Nesse gramado aqui. Tem a trave lá. Até tem a trave ainda. Tem a trave. Tem a trave. E aí, André? Ah, emocionante, né? 35 Lembranças. Anos depois, a gente voltar muito, né? Aqui. Muda muito, né? Muitas memórias, jogo de bola, andar a cavalo, ah, piscina. Nossa, fazia arte, mexerica. É. Fazia arte, hein? Pô, quanto a gente Nossa. Curtiu aqui, hein? E a gente se divertia com pouca coisa, né? É, como é bom, né? esse é o principal ponto. Não precisava aqui encher você vai a cara, a... sair de carro, não precisava de internet, não precisava de porra nenhuma. Né? Aqui você vai ver a escada do terreirão. Vamos ver. Esse aqui o avô do Cássio fazia os tijolos e o SC é de Santa Carolina, que é o nome da fazenda original, né? Então aqui é o terreiro de café. Terreirão, aqui eu lembro. Então a foto, aquela foto é, ficava aqui nesses eucaliptos. Aqui, ó. Aqui. Montar esses na frente, né? Exatamente aqui. Né? Aí ficava. Tem outro, né?
Pio, como foi o encontro aí, Dó? Como assim, como foi? Não acabou ainda, tá louco? Estamos indo, né? Muito legal, né? Quanto tempo eu não vim aqui? Lembro quando eu passei pela estrada ali, só de passar, já lembrei N vezes. A primeira viagem de carro que eu fiz dirigindo foi pra cá. E eu falei pra Fê, parecia muito longe, né? Agora a gente anda, depois que já passou alguns anos na vida, descobre que não é tão longe assim. Mas muito legal, mano. Gosto muito desse cara aqui. Mostra ele aqui. Mostra ele aqui. Eu também gosto. Recíproco. E as memórias do passado? Pô, eu lembro aqui atrás, era o Chapadão aqui, né? A gente subia, eu lembro. Era eu, ele, o André, nós três, fazer curva de nível. Acordava cedo, pegava o cavalo, enfiava a bota. Eu não tinha ideia, cara. Ele que me ensinou que era agrimensoria, curva de nível, estender, sei lá o que fazia. O que você ia fazer com aquilo? Para plantar? É, para então, segurar. Não sabia o que a gente fazia, mas fazia. Você mandou, tô fazendo. Foi de uma emoção tremenda voltar aqui na fazenda, encontrar velhos amigos. Parece que os anos nem passaram. A gente se encontra e é como se a gente estivesse encontrando a... 30 direto, anos né? atrás, direto, né? O problema é o nível de intimidade que a gente tem entre a gente, né? Problema. Isso mostra o quanto a gente se conhece, porque um já saca o outro rapidinho. Então foi muito emocionante encontrar os velhos amigos, ver eles bem com as esposas, ver o Cassião tocando essa fazenda maravilhosa, produtiva, projeto lindo. Tá de parabéns, Cassião. E obrigado por receber. Opa, a gente. Claro. E aí, é um prazer. Qual foi a emoção? Não, foi muito bom. Eu estava na expectativa aí. Não, foi perfeito. É. Foi muito bom. Realmente é uma coisa interessante, né? Que parece que a gente se vê sempre, né? Depois de quase 30 anos, né? Acho que a última vez que saí de São Paulo, acho que com 19 anos. Depois, agora que a gente começou, eu voltar, né? A ficar junto, parece que foi ontem que a gente se viu. Mas foi bacana, fiquei muito contente. E aí, Auro? Então, primeira hospitalidade aqui do Cássio, espetacular. O cara realmente nos recebeu muito bem. Todos me senti muito em casa, pessoa espetacular. E o mais importante é rever os amigos, né? Contar as histórias do passado, dar risada, fazer com que as nossas lembranças voltem com força, porque é isso que nos move no dia a dia. Então, pessoal, esse foi o nosso fim de semana de Túnel do Tempo. Reunião com os amigos de 40 anos atrás. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. É um vídeo que foge um pouco do nosso esquema de vídeos aí. Mas acho que foi legal mostrar pra vocês como é que é a nossa vida, né? Esse pedacinho aí. Então, se você curtiu, se inscreve no canal, deixe seu like, compartilhe com os amigos e bora viajar!